Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Bom dia, meninos, bom dia, meninas. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo normal? Iniciando mais um vídeo aqui no canal com vocês. Hoje é quarta-feira, 29 de janeiro, né? E é isso. Aí vamos aqui. Hoje é dia de eu limpar a geladeira, porque sábado eu quero fazer compra, né? As aulas de Lara e a minha começa segunda-feira, dia 3. Aí eu vou ali abastecer, né? Algumas coisas, lanche de Lara, essas coisas, né? Aí eu hoje já vou limpar a geladeira. Hoje não vou fazer almoço. Tem almoço pronto. A única coisa que eu vou fazer ali é pegar... Tem um peito de frango que eu vou temperar ele. Vou temperar, limpar, temperar direitinho e guardar, né? Porque amanhã é dia de eu lavar... Amanhã é quinta-feira, né? Amanhã é dia de eu lavar banheiro, de eu limpar aqui as coisas, né? Que eu costumo limpar. E à tarde, amanhã à tarde eu vou na rua. Aí eu já quero adiantar hoje. Hoje eu vou lavar uma roupinha de Lara que tem ali. Vou lavar também uma roupinha minha, né? Vou limpar a geladeira. Eu vou começar aqui, ali logo lavar os pratos, né? Os pratos que eu não lavei ontem à noite. E não lavei ontem à noite. E já juntou com os pratos do café de hoje. Eu não gosto de dormir com um prato na pia. Não gosto, não. Eu gosto de dormir com minha pia limpa. Mas hoje não lavou. Não lavei ontem. Então, eu vou lavar agora. Vou iniciar agora logo lavando ali, né? Os pratos, né? E limpando o fogão também, porque eu não vou cozinhar, que eu cozinhei ontem. Então, vou esquentar a comida e não vai sujar. Eu já vou limpar o fogão também. E depois eu vou lavar uma roupinha, né? A minha roupinha, a roupinha de Lara. E depois eu vou partir pra geladeira. Limpar a geladeira. E aí eu mostro tudinho pra vocês. Vamos iniciar, né? Mais um vídeo aqui no canal. Vamos ali primeiro iniciar logo aqui com os pratos, lavando os pratinhos, né? E é isso, limpando o fogão. E é isso, né? E um ótimo dia a todos, né? E é isso aí, vamos pro vídeo, né?
Limpei aqui o fogão, ó. Limpei o fogão, tá limpinho. Ele não tava assim sujo, não. Sujo, mas eu limpei também, porque eu fiz tapioca e sujou também. Aí lavei os pratos, peraí. Panela, escorredor. Lavei, tá limpinha aqui a pia. E aqui é um peito de frango que eu tirei, que eu vou temperar ele no instante. Eu vou temperar. Aí eu vou temperar, fazer os bifezinhos pra amanhã. Porque hoje tem carne ensopado que eu fiz ontem. Aí a gente come hoje. E esse aqui fica pra amanhã. Eu não gosto de comer bife. Eu não gosto de comer assim bife de frango. Assim no mesmo dia. Assim no mesmo dia frango, não. Eu gosto de temperar eles e deixar pra fazer no outro dia. Eu gosto assim. Pra mim é melhor, toma mais o tempero. Não fica com aquele gosto tão forte de frango. Eu gosto assim. Eu tempero ele de um dia pro outro. Que eu jogo água quente, limão, vinagre e faço. Eu vou temperar ele pra amanhã. E pronto, ficou assim. Já lavei a roupa. Já lavei a minha roupa, já lavei a roupa de Lara. Eu vou colocar agora no varal. Vou descer ali agora pra colocar no varal. E é isso, ficou assim. Fogãozinho, limpinho. Pronto, limpei aqui a geladeira, ó. Tá limpinha, ligada ali já. Eu só vou colocar as prateleiras, né? Aqui também na porta, que eu lavei também. Limpinha. Aqui também, eu já lavei também o congelador. Limpei. Tá vendo? Tá limpinho também. Só falta as prateleiras daqui. Eu lavei, tá ali. Mas tá tudo limpinho. Já tá ligado, ó. Eu coloquei, não tem nada pingando, não. Agora só vou limpar por fora. Mas primeiro eu vou colocar aqui, arrumar dentro, né? E vou mostrar. Tá tudo limpinho. Olha, eu já lavei também as prateleiras. Só vou colocar mesmo dentro as coisas.
Pronto, a geladeira já está limpinha. Tá limpa. Toda limpinha. Né? Aqui está meu forninho. Ó, cheio de sabão. Sabão. Eu tava limpando a geladeira. O veja acabou, piquei ele sabão. Eu gosto de limpar com veja. Aí, ó, ficou limpinha. Ó. Bem de lado. Em cima. Botei a cadeira pra poder limpar, senão eu não chego, que é alta. Aqui fica a farmacinha. Mas tá assim, ó. Tudo limpinho. Tudo limpinho. Por dentro e por fora. Sábado eu vou fazer mercado. E aí, deixar tudo limpinho, né? Já. Aí tá assim. Toda bonitinha. Toda. Aqui tá vazia, bichinho. Aqui. Não coloco ovo na geladeira porque eu não gosto. Mas tá assim. Bem bonitinho. As verduras ali, vou colocar ali na gaveta que eu não coloquei não. E aqui tá assim. Também. Sábado eu abasteço ela. Fé em Deus. E é isso. E aí está, né? Minha geladeira limpinha, do jeito que eu gosto. Do jeito que eu sei limpar. É assim. Né? E pronto. Voltando aqui, gente, com vocês, para encerrar o vídeo. Já encerrei. O vídeo de hoje foi curtinho mesmo. Só para não ficar sem vídeo mesmo. Porque amanhã eu vou gravar outro vídeo. Amanhã é outra rotina. Aí vou gravar com vocês. E aí, meu celular, ele tem 200 e... Meu celular tem 208 GB. Só que eu gravei esse vídeo hoje. Se eu não editar ele hoje e postar, eu não vou conseguir gravar amanhã, porque a memória já enche logo. 208 GB ele tem. Só que se eu, tipo, eu gravar hoje, eu tenho que postar, eu tenho que editar e postá-la hoje mesmo. Se eu deixar para postar amanhã e gravar outro vídeo, não suporta não. Aí tem que ser assim, eu gravo e tenho que editar logo e postar, para poder gravar outro, porque senão não dá. Aí amanhã, hoje é quarta, amanhã é quinta, amanhã é outro vídeo, né, de rotina também. Amanhã é dia de lavar banheiro, né, dia de eu limpar ali o sofá. Deixa eu ver o que mais, meu Deus. Amanhã eu vou fazer almocinho também, pra mim e Lara. Vou fazer um bifezinho empanado, né, de frango, que é o peito de frango que eu tirei ali, que eu vou temperar. Aí eu gosto assim de um dia pro outro. Aí amanhã eu vou fazer isso e vou gravar tudinho pra vocês. Então, eu vou encerrar esse daqui hoje, pra vocês, que foi só mesmo a limpeza da geladeira. Foi só mesmo a limpeza da geladeira, lavei os pratinhos, limpei a geladeira por dentro e por fora, tá toda limpinha, porque eu vou fazer compra sábado aí, né, pra deixar tudo bonitinho, limpinho. E era também pra eu limpar o armário ali, que eu vou botar as compras. Só que, porém, eu vou sair agora. Eu vou ali na minha vizinha. Ai, meu Deus, minha vizinha tão boa que morava aqui em cima. Ela se mudou, né? Ela se mudou sábado e domingo. Foi 3 dias a mudança dela. Foi sexta, sábado e domingo. Né? A gente chegou junto, todo mundo. A gente, né, arrumou as coisas, carregou junto com ela. E só que ela mora logo ali pertinho. Bem pertinho aqui. E Lara vai continuar fazendo reforço com ela também. Mas é pertinho aqui também. Só não é aqui em cima, né? Mas é ali, na outra rua. Mas é isso mesmo. A Lara vai continuar com ela, fé em Deus, né? No reforço. Eu vou lá agora pra ela dar um jeito na minha sobrancelha. Eu vou lá agora. Pra ela dar um jeito nessa sobrancelha que já está. Eu fiz essa sobrancelha minha na véspera de Natal. Não foi na véspera de Natal. No Ano Novo. Foi dia 31 que eu fiz essa sobrancelha minha. Lá em Entre Rios, com NET. Ivonete Design de Sobrancelhas. E cílios também. É ótima ela. Pessoal de Entre Rios, pode ir lá. Ivonete. Netinha. Ela é ótima. NET faz... Olha, a sobrancelha, ela desenha perfeitamente o design dela. Os cílios também eu ainda não coloquei, né? Eu nunca coloquei cílio.
eu ia colocar no dia que eu fui colocar a sobrancelha, só que não deu, não tinha como, né? Porque é extensão, né, de cílio, tinha que ter mais horário, né? Eu não, infelizmente não deu porque eu fui um extra. Ela me encaixou lá no meio das meninas, que eu marquei também, praticamente também em cima da hora. Então, ela me encaixou pra sobrancelha, mas infelizmente por cílio não deu. E eu entendo, eu super entendo, graças a Deus que ela tem vários clientes, que ela estava cheia, né? Graças a Deus por isso. Mas eu ainda vou colocar, eu vou colocar lá com ela. No dia que eu fui em Entre Rios, na semana atrasada, não deu também pra eu ir lá, que eu tinha marcado com ela, mas infelizmente não deu pra eu ir também. E depois eu marco um outro dia que eu vou lá com ela. Aí, enquanto isso, quem fica limpando ela aqui é a minha amiga Lau, minha ex-vizinha. E é isso. Encerrando o vídeo por aqui, como eu expliquei tudo direitinho, né? Vou pentear, vou tomar um banho, vou pentear o cabelo de Lara. Oi, gente. Aí, ela lavou o cabelo, ó. Aí eu coloquei creme e fiz essa popona aqui. Aí eu vou tomar um banho aqui. Ela já trocou de roupa. Já. E aí eu vou pentear só o cabelo dela aqui. O cabelo dela é bem cacheadão. Às vezes ela ainda desembaraça ainda sozinha, que eu mando ela aí já, né? Desembaraçando, penteando quando ela sai. Mas pra pentear mesmo assim, pra sair, pra arrumar eu mesmo. Aí eu vou tomar um banho, que eu tô aqui pingando de suor, peguenta. Nem parece que eu tomei banho hoje, né? Vou dar pentear o cabelo dela também. E a gente vai lá, que lá vai dar um grauzinho aqui, uma limpeza na minha sobrancelha. E é isso, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem, curta, compartilhe, deixe lá aquele like. Me sigam lá no Instagram, que é @marividal. Ative lá o sininho, né, aqui no YouTube, de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo meu. Um cheiro e uma ótima noite de quarta-feira para vocês. E Lara tá aqui. Tchau, até o próximo vídeo.